Salve, clã! Um episódiozinho um pouco mais longo, porém valeu a pena. Eu não gritei tanto, eu fiquei um pouco mais calado porque eu tô realmente muito tenso jogando isso. Mas tá divertido até, não é ruim ficar passando medinho no jogo, não. Enfim, espero que gostem e bora pro vídeo. Bora. Bora. Fala do Blood. Ah, duas pilhas. Nossa, Essa pilha mas. de graça? De graça, tá ligado? Tava aqui. Só que, graças a você, eu não posso carregar mais pilhas, né? Trovão desgraçado. Mais pilha. Ah, bom saber. Se precisar, depois eu volto aqui. Eu não vou ter como voltar, né? Você lembrar do lugar. Nossa, tem um maluco aqui embaixo. Acho que eu não vou poder voltar. Ah, se eu cair, esse maluco vai comer meu cu. Que isso? Ah, sabia. Óbvio, óbvio. Ai, caralho! Vai girar? Ah, mano, passou o tiozão do Lost aqui de novo. Ah, mano. Tá, tem mais pilha aqui. Tá, e agora? Pra onde que eu vou? Janela tá. Tem que subir aqui, tem. Tá, abre essa porra, foda-se. Mais pilha. Mano, o jogo tá me dando muita pilha. Eu fico até com medo disso. Pega. Tá, mas e aí? Eu tô perdido de novo. O que eu mais faço nesse game é ficar perdido, é incrível. Acho que eu tô no mesmo lugar que eu tava antes. Ah, o maluco tá passando de um lado pro outro aqui. Eu vou pro lado que ele não foi, dane-se. É, mas é onde eu tava. Tá, mas se eu tava. Tá, aqui eu tenho mais uma pilha. Caralho, e agora? E aqui? Notinha. Eu reconheço a escrita. Padre Martin matou um homem aqui. As mentiras que ele fala são os arquivos perdidos dessas caixas. Os fatos, as gravações, parecem como material de uma agência do governo. De pelo menos 30 anos atrás, provavelmente mais antigo ainda. Começo a pensar em um contra CIA, sei lá. Controle de mente. O zumbido não para. Filha da puta! Fechar a porta na cara da sua avó. Brincadeira, tratem bem as vozes de vocês. Não quero. Caralho, eu tô andando em círculo, não é possível. Você só se perde, né? É que, como eu disse, o medo mexe comigo e eu tô com muito medo jogando esse game, você não tem noção. Trancado, como sempre. Queria jogar. Vai por mim, você não vai querer. Ah, mais um documento. Esse episódio vai ser só eu olhando, né? Como eu não me lembro de onde os cortes vêm, eles doem tanto, mesmo depois de dias. O Dr. Newhouse diz que a culpa é minha, que estou resistindo inconscientemente à hipnoterapia, mas eu quero tanto melhorar, eu não sei como eu poderia estar fazendo isso comigo mesma. O Dr. Newhouse diz que é outro dos sintomas da minha histeria que tenho no quarto. Pobre Bruce, eu faço ele sofrer tanto.
Eu tentei sutilmente perguntar para a senhora Jackson se ela tinha problemas parecidos com o marido dela, mas ela detesta falar sobre isso. O marido dela também encontrou conforto em uma mulher mais jovem. É. Chifrou a mina, babaca. Eu sei que os médicos só querem o bem, e com a ajuda dos homens do governo que se juntarem ao pessoal. Eu estou nas melhores mãos possíveis. Não tá, irmã, não tá. Eu deveria tomar minhas pílulas e dormir e esperar sonhos mais agradáveis hoje à noite. Nunca espere por sonhos mais agradáveis, eles nunca vêm. Tá, o sangue tá apontando pro outro lado. Aqui onde eu tava, que eu caí, eu não sei, mas ele acha que de onde eu vim. Mano, vou seguir o sangue, eu tô perdido de novo. Aqui tá trancado, né? Não vou nem tentar, tenho certeza. Aqui. Ah, não! Ah, não tem porta aqui, que ótimo. Ah, os caras tão vindo. Fecha a porra, fecha a porra. Fecha, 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 fecha. Tá, mas eu achei pra onde que eu tenho que ir. Tá de sacanagem. Ele falou! Ô, louco! Mano, eu tomei um hit kill assim, sem mais nem menos. Ah, velho, eu vou me esconder aqui e esperar. Não tem muito o que eu fazer, não. Bora. Ele vai estar atrás de mim, tenho certeza. Fecha a porta. Alguma coisa pra cá. Ah, dane-se, eu não vou voltar lá não. Posso me esconder aqui? Não posso. Essa tauba vai quebrar. Eu vou lá pro chão. Não quebrou. Ai, minha câmera. Ah, não. Não, minha câmera, velho. Não, não brinca não que eu vou ficar no escuro agora. Ah, velho, minha câmera caiu. Ah, mano, eu não quero mais jogar, na moral. Tá, o que parece eu não posso ir pro escuro. Tem que descer, então. Não, eu fico mais tranquilo que ele não aceita ir no escuro, tá ligado? Porque... esse jogo já não tá legal. No escuro, então, é sacanagem. Aqui, eu vi alguma coisa aqui. Né? Caralho, minha mão tá tremendo. Thank you.
Pelo menos agora o jogo tá mais... Pelo menos agora o jogo tá mais claro. Ai! Nossa, velho! Ah, tô perdido de novo. Ai, abriu. Pega essa porra. Ah, pega logo, pega, pega. Ah, tá de sacanagem. Ah, não, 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 não. Ai! Por onde que eu vou? Ah, ferrou, ferrou. Ferrou muito! Nossa! Mano, tem um bonde atrás de mim, cara. Morri. Morreu? Tá, eu vou ligar, eu não vou assustar, eu não vou assustar, eu não vou assustar. Tá cheio de gente. Ai, tá tentando! Brincou demais. Não. Mano, eu tô caçando pra onde eu tenho que ir, eu não sei, eu tô perdido de novo. Mano, na terceira vez eu não assusto, não é possível. Não, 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 não. Tá, eles estão aqui. Eles estão aqui, eles estão aqui. Deixa eu ver qual que é o meu objetivo. Você precisa de sua câmera para navegar no escuro. Tá bom, mas e aí? Cara, eu tô perdido, eu não sei o que que eu faço! Oh, mano, eu vou morrer de novo. Não dá, cara, eu não sei pra onde que eu vou. Eu vou cortar até eu achar o lugar que eu tenho que ir, porque tô passando pelo mesmo lugar um tanto de vez, então, né, deve estar um saco já. Ah não, não vi de novo, que bosta. Tá de sacanagem que era subir no armário, eu tava indo pro lado certo. Mais ou menos, era pra cima que eu tinha aqui. Salvou. Tá, eu tô perdido outra vez. Ah não, aqui. Pilha? Rega.
Por que que você tá ofegante, irmão? Fala que não vai vir ninguém me pegar de novo. Vai vir dessa porta, quer ver? Que isso? Ah, já vi que eu sou péssimo em parkour. Não. Consegui. Tá, mas como é que eu vou chegar ali? Porque... quebrou metade do bagulho. Acho que eu vou ter que pular no cantinho. Ou não? Não, eu real não sei. Aqui dá pra ir, não? Não dá. Eu vou tentar chegar no cantinho. Caralho, consegui. Ah, novo objetivo. Encontra o Padre Martin no bloco da administração. Ah, não, velho. É, mostrou o caminho, pelo menos. Quê? Que isso? Only one way out. Only one way. E fodendo, você vai me ajudar? How do you know you're not a patient? Ai, caralho. Nossa, lagou foi tudo. Sou crescente onde eu tô, tá ligado? Eu tenho a raiva desses cômodos que não tem nada pra você fazer. É só pra você, tipo, saber que alguém vai vir te pegar e você vai ter que se esconder lá. Vai ficando falando isso, daqui a pouco vai ter um cara atrás de você. Ele já tá atrás de mim. Aí, não tenho um minuto de paz nesse caralho. Sempre tem alguém atrás de mim. Olha lá, ó. Óbvio. Mas vai me pegar de novo. Ai, foi embora. Não. Nossa, parece que ele tá correndo mais rápido. Nossa, o cara tá vindo puta atrás de mim. Não. Bruno, olha na minha cadeira. Vem. Otário. Lagou. Nossa, achei na cagada, ainda bem, porque eu não tava enxergando nada. Reto, que eu acho que esse maluco tem alguma coisa. Acho que é torcicolo. Tá, mas e aquele outro lugar lá? Caralho. Será que é outro lugar pra eu subir pra vir pra cá? Não sei. Mas é bom explorar, vai que eu descubro mais alguma coisa do game. Pega! Sobe.
Ai. Sonhos do Billy. Oh, beleza. Tive outra conversa interessante com o Billy esta manhã. Ele disse que tem falado com o Dr. Warnick de novo sobre a sua terapia na sala branca. Me preocupa o fato de que seus diários têm ficado piores com a medicação, que não está na literatura para a benzodiazepina. Eu vou começar a chamar o seu médico para paracetamol porque é bagulho difícil de ler. De qualquer modo, seu amigo médico morto está enchendo a cabeça dele com mais folclore. Alemão, aparentemente, a única coisa que pode matar o Allride são borboletas vampiras vomitadas por um demônio chamado chamado paracetamol, foda-se. As borboletas sugam a respiração dos lábios das pessoas e bebem sangue de seus mamilos. Elas podem também tomar a forma de porcos magros ou cães doentes, e Billy tem isso com ele. Você mencionou que Billy tinha falado sobre as tatuagens de sua mãe antes? Tem alguma chance de uma das tatuagens ser bo de borboletas? A próxima vez que eu sair de Murkoff, vou dar uma olhada online e ver se há alguma base real no folclore alemão, ou se Billy está inventando toda essa bobagem. Desculpa. Adoraria comparar notas uma hora dessas. Não me importaria de fazer isso com uma taça de vinho. Este lugar é muito solitário, Kurt. Ah, eu fico muito feliz que você ache esse lugar solitário, tá ligado? Porque eu não tô achando nem um pouco. Porque é constantemente nego vindo atrás de mim querendo me matar. Tá, o sangue tá pra cá, então provavelmente tem que vir pra cá. Tem alguma coisa pra lá? Ah, aqui é a sala que eu quase morri do coração. I'm supposed to tell you. The key to the house of God is in the theater, behind the light. In the theater, behind the light. You have to see the movie, so that's where I left the card. Okay? Onde que é? Acho que é. Yes, coming! I'm coming! Tá. O cara falou que a chave tá na sala de recreação. Biblioteca não é a sala de recreação, é o Will. Não. Vai passar pelo menos. Tá, mas não é aqui mesmo. Isso. Vim aqui pra nada. Ah, não sei, porque vai que. Deixa eu ver. Aqui, Regression Hall pra cá. Tá, a galera que fala que biblioteca é aula de. Ah, é aqui, tem até um. Eu vou ligar. Tô com medo. Mano, se me liberar pegar, ó, umas três bolinhas dessa aqui pra tacar na cabeça daquele maluco e o taco, eu já tô safe, tá ligado? Já fico até feliz. Vou fazer isso contigo. Ah, mano, eles não precisam. Os caras andam com cano, com pé de vaca, pé de cabra. Uma Pé de porrada de. vaca. Pé Mano. de vaca. Tô com medo, cara. Medo mexe comigo. Mas, tipo, todo mundo aqui tem arma, só eu que não. Então, não sei. Ia ser da hora ter alguma coisinha pra me defender. Você Só pra só tem uma variar. pistola. Não, o médico tirou. Dois episódios atrás, se eu não me engano. Mentira, não tirou não. Que medo. Não, não, volta a tocar. Nossa. Credo. Consegui. Ele falou que tá atrás da luz. Que eu tenho que. Tá lá. Exit interview recorded December 27th. Tá todo mundo morto aqui. Eu espero muito que esteja todo mundo morto. Clearance Sierra Alpha, subject Dr. Rudolf Wernicke, 1480.
Foda-se, não assisti isso aí não. Tá, a luz tá pra cima, esse carro vai ter que subir, eu não sei. Aqui o sangue. Ah, lave as mãos regularmente. Facilites, necrosão, no sério, estou fora. Artérias devorando pele, eu não tô entendendo o que é esse documento, mas... Nossa, mano! Tá, tem que ir por aqui mesmo? A chave ali, velho. Babaca. Carrega aqui. Nossa, é tão zoado ver meus dedinhos cortados. Só o ossinho. Cotoquinho. Só, mano, não é nem o cotoquinho, é o osso do dedo, tá ligado? Que delícia. O que, que eu fui inventar de jogar isso aqui, mano? Tá, encontro o Padre Martin no terceiro andar. Tem que voltar de onde eu vim então e... Deixa essa porta abrir agora, não é não? Não. Voltar e subir. Aqui não dá pra vir. Ah! De onde que eu vim? É o Walker? Não. Menos mal, eu vou ficar quietinho aqui até ele ir embora. Mas esse maluco me dá hit kill. Vou debrar ele, não aguento mais ficar esperando não. Se bem que ele não enxerga no escuro, né? Então tá safe. Não vou correr por enquanto não, para não chamar a atenção dele. Fecha isso aqui. O que me preocupa é que eu só vi um deles. E eu lembro que tinha um dois desses malucos andando juntos. O segundo tá te procurando. É, o segundo tá ali, ó.
Mano, eu já achei tanta chave. Não é possível que eu já coloquei a chave no elevador, mano. Esse pá foi do outro elevador que matou o médico. Aquilo lá, acho que não funciona mais. Tem alguma coisa pro pai aqui, não? Uma pilha, uma arma. Tá, é louco. Uma pilha. Tô vendo esse maluco correndo atrás de mim. Vou fechar aqui pra prevenir. Tô até gaguejando. Tá bem, irmão? Notinha. A estática de novo. Um paciente se ajoelha em oração. Talvez se deixou enganar pelas bobagens do Padre Martin. Talvez ele ouça o que eu ouço mais claramente. Talvez seja seu caminho para fora deste lugar. O padre chama isso de Evangelho da Areia. O Evangelho da Areia não era aquele bagulho do Allride? Do Allride é o... O espírito lá, o demônio alemão, não é? Eu tô, se não for, eu tô moscando demais. Ah, lagou. Cara, essa porta é de vidro, dá uma bica nisso aí. O cara ouvi atrás de tu? Não, pra eu sair. É um tanto de quarto que a galera rezando. Não sei, que acho que tá aberto. Aqui um documento. Evangelho de Judas. Eu sou um suplicante indigno que só pode servir nosso Senhor alimentando-o. Leve-me contigo, Allride. Permita que o apóstolo de meu rebanho te veja e pare com suas mentiras e vá para uma verdade maior. Seu tempo sobre o mundo chegou. Minha carne anseia por seu belo espectro. Meu sangue está cheio de você esperando ser libertado. Esta é minha oração. Escreva seu evangelho em minha carne. Tá, né? Como é que é? Tipo, escrever Salmos 16, 14, uns bagulho assim na de tatuagem? Não, é pra cá. Tá, agora eu tô perdido de novo. Ah, enquanto que tá, eu não sei em que andar que eu tô. Mas provavelmente, como isso daqui tá nos quartos 300, eu tô no terceiro andar. Eu não sei onde que ele tá agora. Ah, vamos abrir todas as portas. Pior que eu tô com medo desses caras. Ah, ai. Achei uma janela, foda-se, vou aqui. Sickness. Sickness é tipo os doentes. Ah, mano. Licença, só quero a chave, fechou? My job
You alone shall escape the Talpa. This is your penultimate act of witness. The promise of the prophets was always freedom from death. And here it is. You will watch and record my death, my resurrection. And together we will be free. You are no longer in any danger. I fixed the elevator. It will take you to freedom. We will all of us be free. Now, my son. Fechou, valeu, irmão. Tá. Os caras fecharam a porta, né? Eu não acredito que o Padre Martin superou o próprio Jesus Cristo em formas fodidas de morrer. Eu não acredito que vou perdê-lo. Um jeito de sair? Se ele está falando a verdade, agora eu tenho minha saída e uma história para contar. Ele quer que eu espalhe seu evangelho. Eu contarei para todo mundo. Eu não vou olhar para esse maluco porque eu tenho que filmar. Não, porque os malucos estão pelados, tá ligado? Ah. Mas ninguém vê meus vídeos, então foda-se, não vai dar strike isso. Tá legal, mas. O padre falou que o. Nossa, essa música tá muito alta. Deus odeia dinheiro. Então por que que. Os padres ficam pedindo grão o tempo todo. Tem uma ventilação aqui. Nossa, até esqueci o que eu tava falando. Que isso? Ah, não! Tenho quase certeza que eu tô indo pro lado errado. Eu vou me ferrar muito. Ah, o que eu falei? Ele sabe que eu tô aqui? Ele sabe. Ai, caralho. De novo, tô indo pro lado errado, quer ver? Eu sei que tinha uma pilha lá, não deu pra pegar porque eu já tô cheio de pilha. Queria botar um sinalzão desse no meu carro, cê é louco. Esse episódio vai ficar gigante. Acho que já entendi. Quando aparece embaixo da tela falando pra abrir a porta, quer dizer que ela tá destrancada. Quando não aparece, quer dizer que ela tá trancada. Filha. Mas agora eu não. Tem uma coisa pra cá, não. Eu não sei pra onde eu vou. Pra cima não. Tô perdidaço de novo. Meu objetivo é pegar o elevador. Mas eu não sei onde tá o elevador. Thank you.
Morri. Acho que vai voltar no checkpoint, não vai? É, voltou no checkpoint. Bom, enfim, clã. Já deu um tempo maior do que deveria de vídeo e... acho que a gente já tá no final do game, porque praticamente... o cara já, tipo, falou, ah, só pegar o elevador que você sai. Eu vou encerrar por aqui, porque, novamente, meu coração não tá aguentando. Espero que tenham gostado, deixem o like, se inscrevam, comentem e fui!